Arthur estava jogando seu game favorito, quando um raio atingiu o computador. Arthur encontrou um elfo, um dragão e uma princesa. Eles embarcaram numa aventura para salvar o reino. Enfrentando desafios e o vilão, Arthur aprendeu muito. Eles conseguiram derrotar o vilão e salvar o reino. Um portal se abriu, levando Arthur de volta para casa. Arthur acordou em sua cama, tempestade passada. Seu computador estava funcionando perfeitamente. Arthur nunca esqueceu a aventura que viveu. Continuou jogando, agora com uma nova perspectiva. Os jogos eram portões para mundos mágicos e aventuras incríveis.